E quanto trânsito isso vai gerar? Pô, aqui é o melhor lugar do mundo pra viver. Ou, pelo menos era. Porque agora todo mundo só quer saber de faturar uma grana. Ficam construindo prédios, erguendo estádios, atraindo os times. Mas ninguém pensa no efeito disso para a população como um todo. Para os artistas, para as pessoas que trazem algo especial a este lugar. Nunca vamos sobreviver a isso. Um dia, alguém vai comprar um apartamento de 2 milhões de dólares para mim. Ai, que triste. Claro, a porra da Lene. Cidadãos do mundo, o momento da sua atenção patética. Jetsec. É um bando de fudidos que ficam enchendo vocês de notícias. Eles fingem ser os salvadores da liberdade. Quando, na verdade, eles são só uns script kids que querem ser populares. Isso acaba agora. Eu vou dar uma lição no DedSec. E DedSec, se vocês acham que eu não vou... ou não posso, destruir seus sistemas? Bem, então, deixa que eu me apresente. Me diz que é só a Kiki. É só a Kiki. Estamos limpando os felinos. O Josh está quebrando a criptografia à força. Cala a boca! Beleza. Então, vamos à guerra por isso? Com certeza. Não vamos deixar esses trolls nos arrastarem para o lixo deles. O DedSec não recua. E daí? De que serve entrar em guerra com eles? Não vai quebrar o foco deles na gente, não muda nada. Eles entraram! Ah, que se foda! Aí, se liga. Não vamos deixar o Prime 8 tirar nosso foco. A gente tem que ser esperto, galera. Ok. O Prime 8 vende vulnerabilidades pra qualquer um. Yeah, pra merda do governo, Bloom, Noodle, até pras merdas dos terroristas. Sons of Ragnarok. Como? É isso aí, Sons of Ragnarok. Eles trabalham pro Sons of Ragnarok, né? Então a gente tem que descobrir tudo sobre o pessoal e suas operações. A gente não vai se entregar pra ninguém. Aí, Josh, o que você acha? Agora é guerra. Sai. Vou colocar a mensagem nos canais ocultos. Esses caras têm que ter inimigos que possam dar informações. Vamos foder esses filhos da puta. Continua vendo o lance da Kiki. Eu tô indo falar com a Lene. Sabe onde ela tá? Ela costuma ficar naquele clube no Castro. Já sei onde é. Quero descobrir por que o Noodle teria tanto interesse em cooperar com a Bloom. Imagino que seja de benefício mútuo, mas pode sair pela culatra. A pergunta é, que tipo de acordo a Noodle acha que a Bloom vai fechar com eles? Do jeito que as coisas vão, uma hora acabam competindo entre si.
Talvez seja aquela história de manter os inimigos por perto. Uma coisa que talvez pouca gente tenha notado, mas quando a crise apertou em 2008, a Bloom faturou alto e todo mundo perdeu. E foi muita grana. Isso é bem interessante. Foi debaixo do nariz de todo mundo. Criaram um algoritmo que os deu vantagem durante o caos. Ganharam uma puta grana e agora o CTOS está pipocando no país inteiro. Estão abrindo laboratórios de inovação perto do financeiro da Bloom em Nova York e Londres. Hackeando a Bloom, eles vão dançar. É um excelente começo. Marcos, tem um segundo? Claro, do que precisa? Tô dando uma olhada no algoritmo que pegamos do Noodle e tem alguma coisa estranha. Os dados que ele gera estão errados. Quer que eu pare lá e dê uma olhada? Sim, se você puder. Considere feito. O que acha que o Dussan tá planejando? Esse cara tá trabalhando com Silicon Valley, certeza. Mas ele tá se metendo com um monte de gente inteligente. Ele acha mesmo que é o Bambambam? Acha não, tem certeza. Vou adorar ferrar aquele babaca metido. É, eu também. Sons of Ragnarok e Primate? Ai, que mistura mais feia. Feia? Bota feia nisso. Ela é o cão chupando manga. O que você acha da Lene? Pra que se misturar com aqueles racistas? Grana. Pura e simples. Não acho que ela esteja na pilha de ser racista, mas ela é especialista em botar o dedo na ferida. Me pergunto qual será a dela. Sabe, meus pais queriam que eu me candidatasse pro Noodle. É sério? Eu até fiz o teste de análise pirante deles pra entrar. Já ouvi dizer que esse teste é dificílimo. Não se menospreze se não tiver passado. Ah, vai se fuder. Acertei 96%. Puts, você é fera mesmo, hein, neném? Quanto o Rachel tirou? Mostrei o meu. Mas ele não me mostra o dele. Jesus. Lenny. É, não é nossa amiga. Ela vende exploits de dia zero há anos. Agora, com a galera do Primate mancomunada com gangues, o risco que corremos está aumentando. Não foi pra isso que a maioria de nós tá aqui. Eu sei que não, mas olha só o que a gente já fez. Não valeu a pena? É. Tá. Vale a pena. Estamos no bar em Salsalito. Chega mais! Só se for agora.
Agora não! Ah. Nunca mais faça isso, deu pra entender? Tá irado, muito bom. Tá pronta pro chip? Pera, tô aproveitando. É, olha pra esse babaca. Então, quantos lacaios você tem nos bastidores tentando quebrar meu lock inquebrável? Tenho que dar crédito onde é devido. Agora, você quer que eu peça com educação? Porque você pode só me dar a chave e eu caio fora. O quê? É um ransom, é, filho da puta. Então, o que é que você quer? Só que você faça um daqueles vídeos idiotas. Uau, eu não sabia que você era uma seguidora. Você quer que seu povão precioso te adore. Não enquanto eu estiver aqui. Merda! Eu quero uma mensagem pública dizendo que o Dead Set não vale 2 segundos que dirá 15 minutos da atenção do público. E dá uma caprichada. Chora um pouquinho. É só isso? Claro. Por enquanto. Se não fizer isso, vou começar a espalhar nomes. Ah, isso mesmo. Nomes. Identidades. Verdadeiro quem é quem. Babaca. Porra, tá parecendo que você não me deu muita escolha. Vai lá. Vai aprender. Até lá. Porque você não vai embora e faz logo meu vídeo. Ela quer que a gente queime nossa reputação num vídeo. Não tem a menor chance. Em vez disso, vamos mandar uma mensagem pra ela, explanar aquela porra toda. O Primate tá fraudando caixas eletrônicos pros Ragnarok. Caixas eletrônicos, galera. Eles administram isso do principal clube deles, o Rhonda's Diner. Eu vou mandar o Gully pra sondar o lugar. Encontra com ele lá quando chegar.
aqueles vagabundos, não. O negociador tem que ficar todo Enfim. Fala aí, Gully. Qual foi, Retro? Os Ragnaroks chamaram os Prime Age pra hackear máquinas, né? Faz tempo que os Ragnarok usam chupa-cabras. Rendem uma merreca. Mas com o P8 colocando malware nos caixas eletrônicos, triplicaram a grana. Aposto que sim. O código varre os dados e envia uma cópia pro P8. Nem o usuário, nem o banco conseguem ficar sabendo. Ah, mas a gente sabe. É, verdade. Não precisa muito pra zoar com o código. Imagina como os Sons of Ragnarok vão ficar putos com a Lenny e o Primate se der alguma merda com essa operação. Essa é a ideia. Isso vai ser perigoso. Segura a onda, Gully. Beleza, cara. Boa sorte. Hora de fuder com toda essa operação. Beleza, os caixas estão aqui. Destrói as máquinas como você quiser. Sai daqui! Aqui não é o seu lugar. Ei! Tá de sacanagem! Você tá mesmo querendo levar uma surra, né? Alguma coisa da vida. Fraude! Vigarista! Perto, ia me partir em dois com coisa de sapato.
legal. É sincera. Sabem sobre a vida real. Enfim, DB gosta da lente. Não faz ideia de quantas maneiras. Tá me tirando do sério. Tô te falando. Quanto acreditando nisso, médico? Tá. Não mexe nem um pentelho. Ah, meu Deus! Agora você já... Tem alguém giretando por aí. Achem ele. Aquele babaca!
DedSec, DocSec, aqueles hackers babacas do caralho. Eu conheço um monte de gente do DedSec, pode apostar, pessoalmente. A gente frequentava as mesmas quebradas online, salas de bate-papo, listas de mensagem, fóruns de trolls. A gente zoava todos os babacas sem vida que achavam que a internet era a vida real. Mas agora tá tudo sendo infectado por essa porra de filosofia de mudar o mundo. Bem, adivinha só, a gente usa a mesma privada que vocês, amigos. Conhecemos o seu cheiro e vocês vendem pra caralho. Então aqui estou eu, a ex-bêbada e chorona que você quer chamar de maluca. Mas não tem problema, eu entendo. Vocês ficaram tanto tempo com a cabeça enfiada no cu que agora ela não sai mais. Deixa comigo. Porque eu adoro vocês, caras. Amo tanto que dói meu coração. Eu só quero que a gente fique junto, pra sempre. Então aguentem firmes, filhotes. A mamãe vai salvar vocês. Chegou a hora de acender uma luz pra ajudar vocês a escapar desse pensamento coletivo. A mamãe vai dar um jeito. Um dos alarmes disparou. Alguém vai lá chegar. Já te ouvi. Nem pense nisso, Vasco. Não acredito nisso. Thank you.
Mandamos nosso recado? É como se uma porrada de gente afetada pelo exploit do dia zero gritasse de gratidão. Lenny vai ter sérios problemas pra explicar isso pros sons. Escroto, chuparrola do caralho. Lenny, você tem que levar jeito pra telemarketing. Olha, não vamos fazer a parada do vídeo, tá? Quer saber? Faz o que quiser, nem ligo. Tô cagando e andando. Eu sei, meu bloqueio ainda tá no seu servidor. Tá certa. O que tá bloqueada, Marcos? Não importa. Acabou a brincadeira. Vamos pegar a chave de decodificação. Pelo que eu soube, o P8 tem um bunker. Ah, um bunker? Mas não tem localização. A Lenny tem um implante de microchip. Dá pra achar o bunker? Sim, é possível. Show. Hora de visitar a Lenny. Chega de pegar leve. Rich, você é meu apoio. Tudo bem. Alguém. Conto com você, irmão.
direção, câmbio. Sério! Cabeça de bosta, covarde! Muito boa! Ha. Que se foda! Qual é o seu problema? Vou falar só uma vez. Fora! Eu não consigo entender o que eu tô vendo. Eu não consigo entender. Você acha que você vai entrar aqui? Cai fora! Opa, sobe daqui! Isso é completamente ridículo! Tempo. Se manda! Vai logo! Esse tipo de coisa que me faz querer arrebentar caras.
Acionamento. Ocorrência emitida para criminoso foragido. CTOS rastreando coordenadas do suspeito. Abordem com extrema cautela.
já tá vindo acabar com esses peterros putos. Puta, bloqueou a gente. Alvo avistado, pessoal. Acham que os 580 são? Que a gente vai ficar abanando o rabo? Nem fudendo! Tem certeza que quer continuar com isso? Eu odeio vocês. E sabe por quê? Os vídeos de propaganda, o grafite, o sei lá o quê, a babaquice dos benfeitores. Vocês são os cretinos que se levam tão a sério. Olha só, você fica aí atacando a gente, mas tem que entender que tá todo mundo junto nessa, então... É! Acha que eu sou uma porra de noob? Tá louco, cara? E que merdinha você acha que você é pra ser pego assim? Bom, não custava tentar... Ei. Beleza. Caralho. Vamos ver até onde vão sem servidores. Loser. Pingamos o bunker do Prime 8. E além
Jane não faz ideia disso. Talvez. Fala sério, vocês dão crédito demais a ela. Pergunta importante. Aliens versus predador? Essa pergunta não faz o menor sentido. Tipo, aliens basicamente usam predadores como um útero externo para perpetuar a espécie. E os predadores? Bem, eles vêm de um mundo onde ou você caça ou você morre. Eles precisam dos xenomorfos para virarem guerreiros de elite. É um ecossistema cagado onde não existe um vencedor. Ok, ignorando a parte científica, hipoteticamente, no mano a mano, quem vence? Pensando em Ridley Scott ou Cameron? Gosto mais da sequência. Sequências, então. Marcos, declaração ousada essa. Temos que conversar sobre isso mais tarde, mas... Contra o alien do Cameron, eles são mais agressivos, então o predador ganha fácil. Ele é bem mais avançado em termos de tecnologia, então vai aguentar firme quando o xenomorfo atacar. Mas é como perguntar quem ganha entre um homem e um zumbi. Aliens caçam em bando. Ok, ok. Uma luta justa contra o predador precisaria de quantos aliens? 3. Consigo ver um predador mantendo 2 afastados com uma lance Yautja retrátil, mas um terceiro xenomorfo conseguiria se aproximar. Mesmo que mate o alien, o sangue vai respingar e acabar derretendo ele. É difícil, hein? Teríamos que colocar as estatísticas num algoritmo de probabilidade. Eles enfrentaram o juiz Dredd, que é bem durão. Aliens enfrentaram o Batman. O Predador também. Não vamos esquecer de Superman, Batman versus Aliens e Predador. Quem ganhou? Eu não me lembro, não importa. Quer saber? No final, acho que o Predador leva. É? Explica melhor. O Predador enfrentou o Art. Porra, verdade. O Art tá praticamente no topo da cadeia alimentar. Quem faz mais o tipo do Predador, a Beth ou a Verônica? Nenhuma delas. Acho que é a Sabrina. Seu argumento é bom. Você me convenceu. O Predador ganha a parada.
Sai! Talvez seja melhor. Qual o plano? Entrar. Pegar a chave. Liberar a Kiki. Podemos ter um bunker! Podemos! Podemos! Você tem que ajudar a limpar dessa vez. Eca, ela sempre me faz limpar. Que tal começarmos pela entrada? Beleza, pessoal. Qual é o plano? Bom, a Lene trancou direitinho a porta. Qual é o plano B? Achei uma coisa. Tem um duto de exaustão antigo. Provavelmente coberto. Eu encontro. Pode sair daqui, tá entendido? Aparece! A gente tá com saudade! Qual é o seu plano? Lançar a gente? Não vai funcionar. Olá!
chão. Que porra! Todas as unidades, crime em andamento. Ocorrência emitida para criminoso foragido. CTOS rastreando coordenadas do suspeito. Abordem com extrema cautela. Pode se esconder quanto tempo quiser. Isso só acaba de um jeito. Vai em frente, se esconde. Temos tempo. Hã? O quê? Resistindo à prisão. Bloqueando o cara. Tô dentro. Mó futum de cerveja e chulé. Só pega logo aquela chave, vai. Esses porra do Ted Sank de pinto pequeno do caralho. Você viu a merda que eles fizeram no Rondas? Aqueles comedores de bosta acabaram com a porra da área toda. Estoque fudido, instalações fudidas, tudo que você imagina que pode se fuder foi fudido. Mas eles não têm coragem de encarar a Lane, não. E é melhor assim. Ou eles vão ver o que é ficar com o nariz fudido.
tira a mão das minhas coisas. Ah, Eleni, tô na sua casa, zoando tuas merdas. Ela armou o lugar pra explodir. O quê? O que temos aqui? Dois? Não, três. Tá uma... merda! Talvez quatro. Parecem desconectados. Então a ordem não deve importar. Quantos nódulos? Só encontra outra saída. Pessoal, pessoal! Preciso me concentrar. We'll be right back.
tô dentro. Mó futum de cerveja e chulé. Só pega logo aquela chave, vai. Porra da área toda. Estoque fudido, instalações fudidas. Tudo que você imagina que pode se fuder foi fudido. Coisas. Mas eles não têm... Ah, Eleni, tô na sua casa, zoando tuas merdas. Ela armou o lugar pra explodir. O quê? O que temos aqui? Dois? Não, três. Tá uma... merda! Talvez quatro. Parecem desconectados. Então a ordem não deve importar. Quantos nódulos? Só encontra outra saída. Pessoal! Preciso me concentrar.
tô dentro. Mó futum de cerveja e chulé. Só pega logo aquela chave, vai. Porra do Ted Sec de pinto pequeno do caralho! Você viu a merda que eles fizeram no Rondas? Aqueles comedores de bosta acabaram com a porra da área toda! Ah, Eleni, tô na sua casa, zoando tuas merdas. Você imagina que pode se fuder, foi fudido. Mas eles não têm coragem de encarar a Lene, não. E é melhor assim. Tá achando que eu esperto? O Bunker Boom era minha contenção pro Sands of Ragnarok, mas... isso também serve. Não posso ter meu disco rígido sequestrado pelas pessoas erradas. É a Lene? Ela armou o lugar pra explodir. O quê? O que temos aqui? Dois, não. Três. Tá uma... merda! Talvez quatro. Parecem desconectados. Então a ordem não deve importar. Quantos nódulos? Só encontra outra saída. Pessoal! Pessoal! Preciso me concentrar. Nossa, seu filho da puta! Cagão do caralho! Olha só! Acho que consegui conter as explosões. Isso ainda não acabou! Acabou.
em Marcos. Lar doce Hackerspace. Finalmente livre do fedor do Prime 8. Tá pronto? Está. Rent teve que grafitar uns fora-bombas e vazou. Vai lá conferir. Quem diria? Esse negócio de caçador de recompensas é verdade. Oferecem recompensas se você pegar criminosos.